Bom dia a todos, me chamo Celmiro Mesquita, sou membro da CEFIPS, Comissão de Ética do Creci, o qual nós analisamos os processos de exercício ilegal da profissão, denúncias que porventura venham a surgir. É muito importante para nós hoje um evento aqui na nossa cidade de Passo Fundo de entrega de credenciais, porque nos coloca numa condição de entendimento que o pessoal está se regularizando e nós estamos acabando com o exercício ilegal da profissão. Is it just me? Maybe I'll be all.